Muitas lanchas aqui na praia da Barra do Serinhaém. Para conhecer a praia da Barra do Serinhaém e da ilha de Santo Aleixo. Do outro lado se encontra a ilha e praia de Topim, bem próximo aqui da Barra do Serinhaém, e a 2 km a ilha de Santo Aleixo. Linda a praia da Barra do Serinhaém. E esta parte aqui das lanchas dos barquinhos, dos pescadores. Pernambuco é Brasil, Serinhaém, Litoral Sul.